Hoje eu vou dar um monte de dicas. Um monte. Eles dizem assim que vocês vão cansar de ver o. Tudo bom com isso? Tá com fantasma aqui? Aquele vídeo só fala assim: meu Deus do céu, como é possível fazer tanta coisa com o mesmo negócio só? Pois é, gente, vocês sabem que tem uma coisa que eu amo na minha vida, que eu carrego pra qualquer lugar, carrego pra qualquer viagem, é o meu óleo de coco. Porque o óleo de coco é uma coisa assim que eu comecei usando no cabelo, depois eu comecei a usar na pele, depois eu comecei a usar na maquiagem. E hoje eu trago algumas ideias inéditas pra vocês de como você pode usar o seu óleo de coco para ficar mais bonita. Além de óleo de coco, tem vários outros ingredientes que você pode usar pra fazer um monte de coisa diferente. O mesmo ingrediente só, mas um monte de coisa diferente. Então, se vocês gostarem desse tipo de vídeo, assim, focado num negócio só, já dá o joinha aqui embaixo, compartilha com as suas amigas que precisam de um help e também se inscreve aqui no canal. Prontas? Então, vamos nessa! Bom, eu comecei usando óleo de coco no meu cabelo. E depois eu aprendi que eu podia usar na maquiagem. Então, pra não perder o costume, eu vou mostrar pra vocês umas dicas de maquiagem. E depois a gente vai pra outras partes do corpo. Combinado? A primeira ideia é você usar o seu óleo de coco como fixador de sombras. Então, eu vou fazer um teste pra vocês, mostrando eu aplicando uma sombra ali no meu olho, sem fixador nenhum. E depois eu vou aplicar a mesma sombra usando óleo de coco. Então, primeiro eu vou pegar uma sombra cintilante e vou passar ela no meu côncavo ali, só com o pincel seco mesmo ali no côncavo. Já é uma sombra muito boa, então ela pigmenta muito bem. E agora eu vou pegar o óleo de coco. Vou pegar um pincel limpo e vou pegar uma quantidade bem pequenininha de óleo de coco e vou aplicar no meu côncavo. Tem que ser uma quantidade pequena, só pra dar uma lustradinha. Não pode ser nada muito oleoso também. E aí eu aplico o meu óleo de coco em toda a parte que eu quero que pigmente bem a minha sombra cintilante. E aí eu vou pegar minha sombra e vou passar em cima desse óleo de coco. E olha só, vocês já conseguem ver aí. Ficou bem discretinho na câmera. Na verdade, pessoalmente dava pra ver bem melhor. Mas vocês conseguem ver a diferença de um olho pro outro. Quanto um ficou bem mais alaranjadinha, bem mais completinho do que o outro que não tinha acabamento nenhum. Além de dar aquela hidratada boa na sua pálpebra, né? Olha, mas de longe vocês conseguem ver que a parte que eu coloquei o óleo de coco ficou bem mais marcadinha do que a que eu não coloquei. Tadá! Legal, né? Ai, fica outro olho. Parece que tiraram um olho e botaram outro olho. A dica 2 é pra você usar o óleo de coco como lip balm. É a melhor coisa que você pode fazer. Além de ter um gosto gostosinho, você pode aplicar antes de começar a sua maquiagem. Então você pega o óleo de coco numa quantidade boa, passa nos lábios e vai com o dedinho assim, ó, massageando, em movimentos circulares. E aí você deixa lá o óleo de coco absorvendo. Enquanto isso, você faz a sua maquiagem, passa o seu pó, passa o seu blush, passa a sua máscara de cílios. Quando chegar no final da maquiagem, você pega o seu batom e você pode passar e você vai ver que ele vai deslizar super bem. Como uma manteiguinha deslizando pelo oceano. Uma manteiguinha deslizando pelo oceano. É, ótimos exemplos, Kim. Parabéns. Mas a sua boca vai ficar bem hidratada e bem mais bonita também. Você sabia que você pode usar o óleo de coco pra prevenir e tratar as suas estrias? É isso mesmo. Presta atenção, ó. Se você não tem estrias e você quer prevenir que elas apareçam, você pode usar todo dia depois do banho. Na verdade, você pode usar óleo de coco em qualquer parte do corpo. Mas aquelas áreas que você tá passando óleo de coco toda noite antes de dormir ou depois do banho, saibam que elas vão ter bem menos chances de ter estrias. Se você já tem estrias, elas estão bem vermelhinhas, aquelas estrias jovens, você também pode aplicar o óleo de coco extra virgem diretamente nas estrias. Pelo menos 3 vezes por dia. Isso vai reduzir bastante o tamanho das suas estrias. E se você tem aquelas branquinhas como eu, sempre aparece uma branquinha aí, eu fico triste. Calma, não se desespera. Essas são mais difíceis de tratar. Mas ainda assim, é possível. Só que dessa vez, você vai ter que passar bem depois que você sair do banho mesmo. Porque a água quente que você usou pra tomar o banho vai dilatar os seus poros e vai fazer com que os nutrientes do óleo de coco penetrem muito mais na pele, dando muito mais resultado. E aí, você que pratica a arte da depilação, independente de qual, se você passa gilete ou se você faz com a cera, de qualquer maneira é uma agressão pra sua pele. Então, depois que você termina sua depilação, você pode sentir que a tua pele vai ficar um pouquinho mais sensível, um pouquinho ardidinha, meio que reclamando, falando assim, por que tá judiando de mim? Ah, oh, não queria que você judiasse de mim. Então ela precisa de um cuidado pra dar uma acalmada, assim, pra você não agredir a sua pele, isso não gerar um problema maior depois. Então, sempre depois que eu faço minha depilação, eu pego um pouquinho de óleo de coco e vou espalhando, fazendo uma massagem no corpo. Assim a minha pele já na hora fica calminha, assim, ó. Para de reclamar, fica assim, é, agora eu me senti valorizada. E aí dá tudo certo, gente.
essa é outra ideia pra você usar durante o banho também, se você gosta de esfoliação e nutrição, em que vê sua pele bem macia. É uma dica que eu uso muito e sempre tenho no meu banheiro. Eu misturo esses dois ingredientes que também são de coco, que é o óleo de coco e o açúcar de coco. Se não tiver açúcar de coco, você pode usar açúcar mascavo, mas o açúcar de coco é um pouco melhor e vai dar um pouquinho mais de resultado. E é a mesma coisa, eu misturo a mesma quantidade de açúcar de coco com a mesma quantidade de óleo de coco, misturo bem. Dependendo da sua região, seu óleo de coco vai estar líquido, ou vai estar cremoso, ou vai estar duro. Aqui em Curitiba ele sempre está duro, é muito raro você ver óleo de coco líquido, líquido assim, quase nunca na vida. Mas isso não faz diferença nenhuma, a consistência do seu óleo não vai dizer em nada, ele vai continuar sendo bom do mesmo jeito. E aí eu misturo os dois e na hora de tomar banho, não vou mandar os nudes aqui pra vocês não, né? Mas na hora de tomar banho, eu pego essa misturinha e passo em todo o corpo esfoliando tudo, bem delicadamente com movimentos circulares. É um esfoliante muito bom e ele sai tranquilamente, é só você tomar um banho, tomar uma ducha ali, se enxaguar e pronto, você fica com a pele bem macia, bem neném. E falando em pele bem macia e bem neném, vocês já viram que óleo de coco é uma coisa assim muito boa pra pele, né? Então eu não poderia deixar de dar essa dica. Ele é a melhor coisa do mundo. Pra mim, na minha vida, ele é a melhor coisa que funciona pra mim pra fazer massagem. Isso mesmo, eu já fui até em lugares especializados que usavam óleo de coco pra fazer massagem, sim, gente. Então ele desliza a mão super bem, ele penetra melhor na pele, não fica aquela coisa oleosa que depois você vai ter que se vestir e vai estar cheia de óleo. Não, ele penetra bem quando vai fazendo a massagem. E ele é usado muito em drenagem linfática. Então, se você conhece alguém que gosta de fazer massagem, alguma amiga massagista, leva o seu óleo de coco que você vai com certeza ter muitos benefícios com isso. Um beijo. Tchau.